Fala pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um passeio. Meu nome é André Carvalho, estamos aqui na nossa querida cidade de Parnaíba. Depois de algumas imagens feitas em algumas outras cidades, como Santa Quitéria e Luzilândia, estamos aqui no bairro São Judas Tadeu, próximo aqui ao aeroporto, mostrando para vocês aqui um campinho aqui de futebol, uma pracinha. Achei bacana aqui esse local. De lazer do pessoal, tá? E aqui acho que isso é importante, né? Você tem cada bairro ter essas áreas de lazer para o esporte, para a criançada aí participar. Acredito que tem algumas reformas. Esse vídeo aqui ele mostra um pouco da nossa cidade de Parnaíba, né? E alguns pontos que eu acho que a pessoa que quer entrar na iniciativa política, né, tanto o vereador como os prefeitos, ele deve acompanhar como é que está a sua cidade, né? Isso eu observo muito, porque você acaba entrando vereador que não faz nada pela cidade. Essa é a verdade, não faz nada. Não tem uma preocupação sobre educação, sobre saúde, isso é um grande problema. Então, estou mostrando para vocês aqui o aeroporto, a Avenida Padre Vieira. Ó, essa avenida aqui ela vai descendo para o centro da cidade. Estamos aqui numa área de zona, tá? Então, o meu limite é até aqui. Eu não posso ultrapassar essa linha, tá? Por quê? Porque o avião ele vem por aqui, ó. Então, você tem que ter cautela sobre a questão do plano de voo, os cuidados necessários. Não ser irresponsável ao ponto de colocar esse drone na pista. E aqui vocês estão vendo aqui o pessoal utilizando aqui essa área que é corrida de cavalos, né? Eles vêm aqui trazendo seus cavalos para fazer um teste, né? E aqui o pessoal gosta muito de. Teve vezes que eu já filmei aqui. Tem até no meu canal, um local de um público até maior. E aqui mostrando aqui para vocês aqui um pouco, ó. Mostra aqui a igreja São Judas Tadeu, ó. Mostrando aqui para vocês, ó, como é. A praça aqui. Então aqui fica o local aqui da igrejinha de São Judas Tadeu, que é o bairro aqui. Mostrando para vocês toda essa área aqui na nossa cidade de Parnaíba, tá? Alguns pontos ainda de muita área verde, né? Aí vocês estão vendo ali a BR-343. Ó, passando aqui para vocês aqui para mostrar aqui para vocês. E aí eu peço que curtem, compartilhem, deixem seu like, ajuda bastante o nosso canal a crescer. Dessa força aí pra gente, tá? A chave Pix também tá aí para vocês dar uma olhada e se assim achar por bem gostar do local, tá? Então, mostrando aqui para vocês aqui um pouco. Aqui já é um local, o um centro aqui. Acho que é uma escola, alguma coisa assim. Uma piscina aqui bonita, ó. Mostrando aqui para vocês aqui um pouco desse local. Tá? Então, mostrando aqui. Aqui já é um conjunto condomínio fechado que temos aqui também ao lado, tá? Então estamos aqui a quase 70 metros de altura, tá? Então mostrando aqui para vocês aqui. Espero que vocês tenham gostado do passeio, tá? Mostrando todo o movimento de nossa cidade Parnaíba, tá? Casarão bonito, né? Bastante bacana. E é isso aí. A gente vai ficando por aqui. Um forte abraço e fiquem com Deus, pessoal.